Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é eu, Kashiv, e sejam bem-vindos ao segundo episódio da nossa série. Eu nem sei o que eu devia dizer isso. Série Minecraft! Aê, capivara, Bom, no último vídeo eu tinha feito a minha casa como tá agora. Eu fiz assim um pequeno progresso, por quê? Porque aqui tava cheio de mato, tinha uma árvore pra cá. Aliás, ali seria minha casa, só que já que tinha esse outro mundo pra cá, decidi não, aqui vai ser um portão. Aqui vai ser, ó, um buraco. Eita, eu juro que eu tinha visto alguma coisa aqui. Ah, deve ter sido nada, ok. Ah, que susto. Ok. Eu tinha jurado que eu tinha visto alguma coisa aqui. Sério, tô falando sério. Ok, bora continuar aqui jogando. Aqui, ó, meu novo portão. Aqui, ó, já tenho uma ideia de fazer um pequeno jardim. Eu já até ia fazer, mas como eu já tava com vontade de gravar, vou logo fazer aqui pra vocês, ó. Aqui vai ser minha plantação. Aqui vai ter um... Opa, peraí. Vou tirar essa parte aqui pra seca não grudar, porque eu quero perfeição, tá? Perfeição. Uma coisa que nosso mundo ainda não tem. Um pouquinho, é claro. Nem tudo é perfeito. Vou quebrar. Eu vou juntar agora isso aqui e deixar tudo certinho. Tem que calcular certinho. Ou seja, calcular é nada. Ok. Eu fiz aqui tudo certinho e acabei de errar. Yay! Acho que vai sobrar indo pouco. Pelo menos vou deixar guardado. Aqui. Só rezo para que nenhum desgraçado venha e pula aqui. Vou até remover essa terra daqui. É o segundo episódio, galera. Yay! Minha casa que bonita, plantação. Aliás, assim que eu terminar de colocar isso aqui, eu vou vamos explorar. Na verdade, eu vou explorar. Porque vocês não sei nem se tá alto pra vocês. Já perdi uma pá, preciso de mais uma. Vou remover essas coisas aqui. Na verdade nem seria necessário, mas eu tirei. Ok. Aqui. Pronto. Perfeição. Uma coisa que a gente ainda não tem. Eu já disse isso aí não sei quantas vezes. Tirar aqui. Quero deixar perfeito aqui. Ah, bem aqui. Agora já tá tudo pronto. O que falta é um balde d'água. Um balde de água. Isso. D'alga. Eu ia falar d'alga. Mas como eu tava com vontade de falar zalga. Tá aí. Eu falei gal. Ah! Ok, bora continuar aqui. No último, se vocês virem o último vídeo, galera, vocês vão ver que aqui a área ficou diferente. É porque eu decidi dar uma reformada, porque tava cheio de mato. Tava cheio de mato para cá, para lá. Nem sei por que fiz essa portinha aqui. Ah, mas eu fiz do mesmo jeito, aí dane-se. Ok. Vai ficar isso aqui. Tridente não. Ah, mas eu vou plantar esse pinheiro agora. Vai ser o símbolo daqui da minha casa. O símbolo vai ficar, não tenho nem ideia. Ah, depois eu penso nisso. Ah, vou colocar ele aqui de volta. Bom, se não tem um balde de água para colocar água aqui, então vou. Aliás, dá pra aumentar mais um pouco. Pronto, agora tá perfeito. Sai, galinha. Tchau, galinha. Volte sempre. Ou seja, nunca. Vou ficar com as penas. Eu tô morrendo de fome. Nem sei se tá alto pra vocês. Tá, pro. Espera rapidinho. Não. Ok, tá certo. Bora lá continuar jogando. Eu decidi que a gente ia procurar uma caverna pra gente encontrar ferro. Opa, olha galera. Bora lá. Só espero que não encontre nenhum creeper ou man. Pega peixe. Ah, coitado do peixe, bati nele e nem sequer peguei a carne dele. Triste. Já tá até escurecendo. Já tem que começar a colocar. Olha, bioma. É do bioma de taiga. Nem sei se eu falei certo, mas é isso mesmo. Taiga. Ararinha azul. Opa, eu tenho sementes aqui.
vai ser a Blue. Vai ser o Blue. Já tem um bioma ali. Opa. Olha aqui, ó. Que susto, desgraçado. Gramento, filha da mãe. Oh, desculpa. Vem. Ah, vai embora? Então tchau. Eita, tá se afogando o bichinho. Caraca, eu não pensava que eu ia encontrar aqui o bioma de taiga. Que susto! Para de fazer esse barulho, desgrama. Meu Deus, velho. Esse barulho tá me atormentando. Vou pegar essas Ok. Eu vou pegar essas melancias. Eu tô com medo de aparecer o fantasma. Esse vai ser agora uma bichinha de estimação. Até eu encontrar um lobo. Chamar ele de Tobias. Vem, sobe. Isso. Ah, filha da puta. Ah, desculpa. Ah, tem uma calopsita aqui. Deixa eu domar ela. Vem aqui. Ok, agora eu tenho duas. Vou colocar aqui as tochas e ir até a minha casa. Eu vou colocar pedra aqui para eles não voarem. Ah, tá. Ah, terra, vai terra. Eu sempre deixo tudo isso aqui organizado para caso alguma hora eu use. Eu não sei por que eu fiz isso. Eita, tem um crepe ali, um man. Filha da mãe. Pare de fazer esse barulho de desgraça. Eu tô com medo. Ah, eles vão me seguir. Meu Deus, tá cheio de bicho aqui. Ai. Ai, volta pra casa. Vai ser amanhã. Lá vem eles. Pode vir. Ah, mas vocês imitem o som do esqueleto. Ah, desculpa. Vem aqui, bichinho. Vem logo. A droga. Vem. Meu Deus, o bicho tá aqui. O bicho tá aqui. Ai, vó. Sai. Como ele sai? Sai, bichinho. Ah, eles vão ficar do... Ah, deixa eles aí. Eles querem ficar na minha costa, então que fiquem, né? Eu peguei algumas melancia, eu peguei umas sementes de melancia, deixa tudo organizado. Quero nada bagunçado. Esse não é meu lema. Tá aqui e começar a tocar música. Bom, infelizmente eu não posso sair. Eu vou ter que dar um corte, galera, até amanhecer, velho. Porque eu não tô com vontade, eu tô quase pra morrer, não quero morrer logo no segundo episódio. Meu pé! No meio da gravação eu sei controle do Mega Drive aqui cai. Ô, desgraça. Eu vou dar um pause, galera. Eu volto. Eu volto daqui a pouco. Ah, vou é matar agora. Tá, vem. Vem. Vem que eu tenho coragem. Aqui tem coragem, tá? Não é à toa que eu sou paraense. Vem, bichinho. Vem. Ah, tá. Como fizesse isso, tá. Tchau. Tomou uma. Mexeu com velho. Um mercenário. É essa a história do meu personagem. Lá vem um bicho. Não tá vindo. Lá vem. Não vem. Lá vem. Ah, vem logo. Lá vem. Ah, tu vai. Ou vai ou vem? Vem ou vai? O que é o quê?
Vá. Acho que quer o quê, hein? Eu tô protegido com meus 2 pássaros, que legal. Lá vem. Morreu. Não morreu. Só falta mais dar um hit. Opa, será que hoje eu mudo de nível? Bora. Se vocês estiverem ouvindo algum barulho de plástico, tá tudo bem, tá? Galera, acho que eu vou cortar. Eu vou cortar essa parte aqui do vídeo porque não quero que não demore muito tempo, ok? Volto daqui a pouco, tá? Tchau. Voltei, galera. Ó, tamanho. Ó, vaca desgraçada, me dá um susto desse que eu te mato, hein? Amanheceu o dia e choveu. O desgraça. Coitado dos passarinhos. Não vão ficar lá dentro de casa não. Depois que vocês fizeram comigo, vão ficar aí debaixo. Vão ficar aí embaixo mesmo. Pelo que pareça. Vou aumentar aqui um pouco, que isso aí tá feio. Pronto, tá lindo. Magnífico. Tá vendo, galera? Por que fica assim? Fica pra ali. Ok. Minha porta de casa. Agora sim, tá bonito. Bom, vai ser na chuva mesmo. Bora lá pegar a pedra não sei. Aproveita, bora colocar tocha por aqui. Eu vejo a hora de encontrar mais carvão, porque tá difícil. Colocar tocha, porque tocha é tocha. Filha da desgraça. Mas vai morrer muito. Morre, demônio desgraçado, filha da mãe. Já mudei de nível, ainda bem. Vou comer aqui um pouco de melancia. Melancia. Eu não me lembro de ter cavado aqui. Eu não me lembro, galera, de ter cavado aqui, não. Eu não cavei aqui. Não. Estranho. É o Herobrine, com certeza. Herobrine Confirmed. Ok, bora logo procurar aqui. Aqui a caverna. Essa vai ser essa aqui mesmo, hein? Eu só tenho 11 tochas. Beleza. Vou logo acabar com essa minha picareta. Minha picrada. Ai. Desgraça. Opa, já dá pra também. Morre. Filha da mãe. A caverna bem funda. Bora explorar ela um pouco. Adeus, aranha. Tchau, aranha. Morreu. Acho que tá vivo. Não, morreu. Opa, já encontrei mais. Encontrei ferro. Pronto, minha picareta morreu. Ainda bem que eu tenho essa. Opa, consegui um arco encantado. Breaking 1. Não é tão ruim assim, pelo menos. Já dá pra... se eu tivesse a bigorna, daria pra eu colocar elas juntas. Ok, bora explorar mais essa caverna. Caramba, caverna grande. Bom, meu estoque de... eu tô encontrando muito ferro, velho. Não vou explorar muito porque... Não me diga que é um... vou me retirar. Ai! Ai, caramba, que susto! Sai! Ai, sai! Anda! Entra nessa porra, velho! Entra! Vai, véi! Ai, velho! Ai, velho, que tensão, velho! Meu Deus, um coração! Meu Deus, come essa carne, desgraça! Égua, velho! Esqueleto, filha da mãe! Ai, meu Deus, que susto! Vá, velho! Esqueleto desgraçado, velho! Égua, velho! Eu lá de boa pegando lá. Foi com certeza o de armadura de couro. Foi com certeza ele, mas vou matar esse desgraçado. Mas vou matar. Ai, velho, que susto, velho. É sério, meu coração. Se vocês estivessem vendo meus pelos aqui, tô arrepiado, velho. Vou fazer mais tochas.
Vou lá voltar, hein? Vou voltar. Daí no... Ali o desgraçado. Morre. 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 Morreu. Opa, já consegui uma calça e já perdi. Já perdi. Já perdi minha. A minha. Meu peitoral. Ai, depois de uma luta tensa, uma perseguição tensa, tá tocando a música. Tá tocando a música normal do Minecraft. Ah, pelo menos essa música do Minecraft é legal. É assim que é aqui a música aqui no onde que eu moro, ela. É Pai d'Égua aqui, minha região. Ai, velho. Eu não sei o que falar direito, velho. Eu tô assustado. Ai, vou pegar aqui esses carvões e vou lá pra minha casa. Eu vi isso daí, ó. Eu acho que vai aparecer a mulher assistente. Acho que não tá. Vocês não estão ouvindo, né? Ouvindo de novo, ó. Vou colocar mais alto. Eu adoro essa música. Me deixa calma. Essa é minha preferida. Bom, eu já tenho agora mais um pouco de carvão e agora já dá pra lá pra fazer a plantação. Assim que eu fizer a minha plantação, o vídeo já acaba. E já vamos pra amanhã. Vou pegar esse resto aqui de carvão e eu já volto, tá? Já volto. Yeah! Voltei, galera. Depois de uma longa viagem, começou a chover. Eu lutei com alguns bichos aqui. E já que eu tinha feito uma tesoura, dois zumbis, estrupadores de, estão estrupando. Eita, tem um creeper também junto. Oh man, oh man. Oh man, oh man, oh man. Oh man. Oh man. Morre. Ai! Mas eu sou idiota mesmo, hein, velho. Mas eu sou burro mesmo. Oh man. Vou pegar a lã dessa ovelha aqui rápido. Opa, veio logo 3 de uma vez, sendo que eu... Pronto, Pronto. Eu gosto também dessa música aí. O Creeper acabou de estragar bem ali. Bom, isso daí não importa. Quando eu terminar o vídeo eu dou ali uma jeita. Ah, vai, me mata desse susto de novo. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Eu tenho pena de não matá-los, tá? Porque só um de vocês estão em extinção, mas o outro eu mato. Brincadeira, galera. Eu amo pássaros. Amo muito. Bora dormir. Bom, já marquei minha posição. Isso é ótimo. Isso é muito bom. Pronto. Vou comer mais um pouco e a chuva já passou. Agora só tenho 3. Agora só tenho 3. 3 ferros. Dá pra fazer uma picareta de ferro pra pegar diamante. Bom, vou logo colocar aqui. Aqui. Pegar daqui. Bota aqui. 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 Eu não devia ter feito isso. Mas eu fiz. Tá aí. Pronto. Bonito, bonito. Agora eu vou pegar aqui as sementes. Vou poder fazer muita coisa. Eu não vejo a hora. Aqui, aqui e aqui. Pronto, deixa tudo organizadinho. Me mata de susto de novo, desgraça. Igual. Assustar a mãe pra ver se quica. Ok. Oh, beleza. Eu pego tudo, só que eu não faço manchado. Aqui. Pronto, minha enxada feita. Eu vou terminar o vídeo assim que eu fizer aqui esse meu negócio. Minha plantação. Minha plantação de tiba oficial. Aqui. Eu acho que eu vou colocar uma ponte aqui. Não vai ser assim não, fica meio feio. Aqui vai ser melancia. Vou ter que colocar aqui um
um objeto pra ela não crescer aqui. Vai ficar assim mesmo. Aqui vai ser trigo. Eita, Creeper, Creeper! Ai! Não, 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 eu disse que ele ia aparecer em algum momento. Eu sabia que ele ia aparecer. Até os pássaros me avisaram. Mas ele morre hoje. Morre. Desgrama, me mata outro de susto. Mégua. Égua, velho. Creeper desgraçado, velho. Susta a mãe pra ver se leva uma. Pronto. Tá bonita, bonita. Vai ser... Não, acho que eu vou continuar assim mesmo. Aqui... tá pronto a minha plantação. Bom, esse foi o vídeo. Plantação, Minecraft. Bom, eu acho que no próximo episódio eu vou dar uma ajeitadinha aqui, deixar mais bonitinho. E no próximo episódio a gente se vê, tá? Beleza? Tchau, galera. Talvez algumas coisas mudem. Nos vemos em breve. Adeus. Tchau.